Let him who hath understanding reckon the number of the beast, for it is a human number. Its number is 666. Tire uma caveira. Aí uma garrafa. Significa que essa garrafa contém veneno. E se vocês beberem, mais um minuto, vamos começar a se retorcer como lagartixa com cãibra. Se essa caveira estiver onde tem coisa de eletricidade, e vocês colocam uma mão, prepare o último suspiro. Uma bandeira de pirata? O anúncio de um cemitério? Essa caveira significa preto. Nota 100%. Nós vamos lá. Quem vai gostar? Eu vou morrer. Silêncio! Bêbado! Não!